O planeta Terra está passando por um período de transição. O processo de despertar da alma e expansão de consciência é semelhante à metamorfose pela qual a lagarta passa a fim de tornar-se borboleta. Enquanto lagarta, ela come tudo o que vê pela frente e rasteja. No nosso caso, durante a nossa vivência, vamos absorvendo conhecimento, informações, coisas com as quais nos identificamos e são concernentes a nós. Ainda não conseguimos ver as coisas por outros planos, porque só conseguimos ver o que está à nossa frente. Então chega o tempo do casulo, que é diferente para cada pessoa. É aquele período em que parece que nada está acontecendo, mas está. A lagarta está se transformando, passando por um verdadeiro milagre da natureza. E assim conosco. É o período onde todas aquelas informações, conhecimentos, peças de quebra-cabeças vão sendo assimilados. Vamos pensando, absorvendo, filtrando, até que chega o momento de sair do casulo. Não é um momento fácil, é doloroso. Depois da metamorfose, a borboleta precisa se esforçar para abrir o casulo. E depois, ela sente dor ao esticar suas asas molhadas pela primeira vez para que o fluido se espalhe e ela possa esperar um pouquinho até que as asas sequem no sol para dar o seu primeiro voo. Quando saímos do nosso casulo, quando começamos a despertar nossa alma e expandimos a nossa consciência, não é fácil, é doloroso. Mas depois, vemos que temos asas, que podemos voar. E não estamos mais limitados ao chão, mas podemos ver o que não víamos antes, e todo o peso é deixado para trás. Somos livres, leves e soltos. Somos seres biológicos tridimensionais. Quando nosso tempo acaba aqui, seja pela passagem do tempo, seja por uma enfermidade, acidente, o que for, a realidade é que a nossa essência, uma vez fora do corpo, o corpo não tem mais utilidade. Em um processo natural, ele apodrece. O meu pai teve Alzheimer e ficou de cama por 5 anos. Um dia ele teve dificuldades para respirar e uma ambulância foi chamada. Ele teve uma parada cardíaca a caminho do hospital, foi trazido de volta, mas ficou no CTI. Minha mãe ficou no hospital por 24 horas e passado esse dia, ela foi para casa e nesse período chegou a hora da visita no CTI e eu estava lá. Só que o CTI não abriu. Passou-se meia hora e nada, todos aguardando do lado de fora. Até que uma médica abriu a porta e perguntou quem era parente do senhor e falou o nome do meu pai. Eu respondi e me aproximei. Ela disse, o que é que você é dele? Eu disse, eu sou filha. Ela me deixou entrar, fechou a porta e falou para mim, olha, estávamos até agora lutando para manter o seu pai vivo, mas ele acabou de falecer. Você quer ver seu pai? E na minha cabeça ficou assim, faleceu? Como assim faleceu? E eu disse, sim, eu quero. Então eles me deram o aparato necessário, né, a vestimenta, tudo para entrar no CTI. E sozinha eu fui até a cama onde estava o corpo do meu pai. Eu me aproximei dele e vi que não havia mais brilho algum nos seus olhos. Eu percebi que aquilo era apenas um casulo. A essência do meu pai já tinha partido, já estava livre. E onde quer que ele estivesse, ele estava bem. O corpo era apenas um casulo deixado para trás, oco e vazio. Somos seres energéticos em corpos frágeis, sujeitos a doenças, dores, infecções, ação do tempo, envelhecemos. Mesmo assim, o fim de todos nós é igual. Alguns optam pela cremação porque não aceitam que o corpo fique ali à mercê do tempo, apodrecendo. Há milhares e milhares de anos vivíamos centenas de anos, mas isso nos foi tirado após uma manipulação genética. A nossa perspectiva de vida começou a diminuir.
mexeram nos nossos telômeros e passamos a durar cada vez menos. O ser humano não aceita bem a velhice, e isso enriquece a indústria de cosméticos, cirurgias plásticas, procedimentos que ajudam o corpo a manter-se mais jovem, tudo para retardar um processo natural do corpo humano: nascer, crescer, reproduzir ou não e morrer. Não há confusão no todo. Tudo que foi criado pela fonte foi imitado pelos não-luz. Os que não despertaram ainda não discernem. Antes que o nosso universo existisse, não havia luz. Havia em outros universos. A luz havia em outros universos, criados pela fonte. Mas no espaço onde o nosso veio a existir, só havia o nada e a escuridão. E ao mesmo tempo, no nada e na escuridão, o todo já estava. Porque o todo permeia tudo e todos. O nada existe pela falta, criando o vazio, e a escuridão existe pela falta da luz. O que os cientistas chamam de Big Bang foi apenas mais uma manifestação da fonte criadora. Durante a nossa existência como raça, fomos manipulados geneticamente várias vezes por várias raças. Mas por mais tecnologia que essas raças possam ter, corrigindo um vídeo do canal que fala sobre o assunto, uma parte desses geneticistas já foi embora. Mas o resultado, a consequência dessas manipulações genéticas ficaram no nosso DNA e produziram efeitos através de milhares e milhares de anos. O governo oculto vendeu sua própria raça aos Dracos. E embora de forma negativa, porque a manipulação genética foi para criar escravos, os Lulus, surgiu o Homo sapiens. Houve um salto quântico para a humanidade. Mas infelizmente, desativaram a nossa capacidade total cerebral, a nossa pineal. Por quê? Porque somos seres tridimensionais e a nossa mente não consegue mais armazenar muitas informações, a não ser que iniciemos um processo de expansão de consciência. Tudo que foi criado pela fonte é imitado pelos não-luz, até a própria luz. Entre nós, sabemos que existem infiltrados que trabalham mais para as forças ocultas das trevas do que para a luz da fonte. Por isso é preciso discernimento, e ele só vem quando você se reconecta com o seu eu superior. Pessoas que viveram experiências de EQM, experiência de quase morte, relatam que sentiram-se livres do peso do corpo e sentiram-se não na luz, mas sentiram-se a própria luz, porque eles faziam parte do todo. E é exatamente isso. As forças da luz estão trabalhando incessantemente para o fim do governo oculto que tem mantido as suas garras em nosso planeta desde os primórdios. Mas essas garras já estão se enfraquecendo. As coisas estão acontecendo e já estamos em uma contagem regressiva. A ideia da reencarnação está dentro de um sistema religioso que controla as massas e, como já falamos, o sistema do governo oculto, a cabala escura, se sustenta em um tripé: economia, política e religião. Se quebrar uma perna desse tripé, o sistema começa a ruir. Mas eles precisam manter nas pessoas a ideia de culpa, de penitência. Ou você vai para o umbral, ou você vai para o purgatório, ou você vai para o inferno, não importa. Você precisa ter medo de alguma coisa. Você precisa se esforçar para não cair em um desses lugares. Mas a verdade é que a nossa essência é livre. Até as pessoas mais, seres humanos, malvados, até trabalhadores das trevas, seres do universo que se juntaram à anomalia primária e governam com mão de ferro, com crueldade, uma vez retornando à sua essência, eles terão uma escolha, porque o livre-arbítrio é sagrado. Eles podem escolher permanecer como são ou mudar de lado. A reencarnação é tão somente apenas mais um gatilho que ativa o modo de retorno da essência a esse planeta. Todo sistema religioso é cheio de doutrinas feitas por homens. A religião mais separa do que une. Respeitamos todas as crenças, mas é melhor falar verdades que sejam inconvenientes do que alimentar doces mentiras. Você pode quebrar esse ciclo e não ser mais responsável pelos atos e atitudes erradas praticadas
com o exercício do livre-arbítrio da sua essência no período da ignorância. Por isso é importante ter esse conhecimento agora e desfazer esses contratos de reencarnação feitos na época da ignorância, quando você ainda não sabia da verdade e estava em outro tempo, em outro lugar. Não existe uma grade interplanetária que prenda as almas. A verdadeira grade está na mente, naquilo que você acredita. Almas não despertas não conseguem entender. Só uma mente expandida compreende. Respeitamos todos os livros sagrados. No livro do Apocalipse, que muitos conhecem como Revelação, fala a respeito de mercadores que enriqueceram com o comércio de várias mercadorias, inclusive a de almas humanas. Como é feito o comércio de uma alma humana? Qual é o preço de uma essência? Poder e controle sobre todos os que retornam e recriam o ciclo. É a continuidade da Matrix. No budismo, falam da roda de samsara, que seria um resumo do fluxo da vida. Nascer, crescer, envelhecer e morrer. Ciclo que todos nós estamos fadados a passar. Mas só sairemos dele através da iluminação. E iluminação é conhecimento. Já viu desenho animado quando alguém tem uma ideia e surge uma lâmpada em cima da cabeça? É isso. O conhecimento da verdade quebra o ciclo. Esse conceito reafirma a ideia de que você não reencarna, você renasce. E quando iluminado, quando consciente da verdade, a sua essência não é mais enganada e você não faz mais nenhum tipo de contrato de alma. Você se liberta. Você conhece a verdade e a verdade te liberta. Seu conhecimento adquirido permanece na sua essência, que não será deletada. Algumas pessoas que retornam conseguem lembrar de quem foram, mas são casos raros. Na descrição deste vídeo, nós colocamos um link que vai te levar a um vídeo aqui no YouTube que fala sobre uma criança que lembrava da sua vida passada e provou que tinha sido o pai da sua mãe, reforçando a ideia e o conceito de reencarnação. Uma essência que volta e não foi totalmente resetada. A chave da liberdade é entender que você morre apenas uma vez, mas nasce de novo, livre para continuar a sua jornada exploratória em um novo sistema, planeta, galáxia. E se escolher voltar para cá, será por decisão e escolha própria, usando seu livre-arbítrio, mas sua essência será resetada, porque este planeta ainda, por pouco tempo, está sendo governado pelos não-luz. Renascer é morrer para o estado atual de ignorância e entender que a sua essência de luz faz parte do todo, que é pura luz e vida. E você faz parte do todo conectado a tudo e todos. É ter consciência da sua missão que você não lembra e começar a trabalhar em conjunto com as forças da luz. Muitas essências não terrestres aceitaram vir para cá conscientes das armadilhas. Vieram para ajudar a humanidade nesse despertar, mas antes precisam passar por esse doloroso processo de despertar a si mesmos. Alguns não conseguem e são engolidos pelo fascínio da Matrix. É hora de saber quem realmente você é. É hora de iniciar a sua jornada de autoconhecimento, a busca do seu eu superior, a reconexão com o todo e se preparar para a sua transição pessoal. Gratidão, muita paz e muita luz.